que vai ajudar. Deve ser o acampamento do Bruno. Melhor eu me livrar desses vigias. Sangue, mas nenhum corpo. Vou ter que investigar. Algumas gotas de sangue deixarão um rastro para fora daqui. De quem é essa faca? Será que alguém atacou o Brum com isso? Mais sangue. Num rastro que leva a outro lugar.
Ali, um balde. Será que alguém trouxe o sangue pra cá? O rastro de sangue acaba aqui. Mas quem o deixou também deve ter deixado pegadas. Que bizarro. Será que o sangue no acampamento veio desse javali? Se o Brum fez isso, por que ele quer que pensem que ele morreu? E para que profanar o santuário? Thank you.
parece que era um vigia. Se for o Brum, ele sabe muito bem como usar uma lança. Preciso de ajuda! Não consigo descer! Alguém saqueou esses suprimentos. Não consigo descer! Socorro! Brum passou muito tempo exilado. Por que pegar comida e equipamentos agora? Alguém, por favor! Estou cercada! Aqui em cima! São os suprimentos do estoque. Por que alguém os pegaria para depois jogá-los fora? Vai durar bem. Não consigo Minha irmã! Eu preciso protegê-la! Não consigo descer! Socorro! Jure pra mim! Droga! Prometa! Preciso de ajuda! Não consigo descer! Eu vou... Vou me matar! Eu me mato antes de machucá-la. Você não é um espírito. O que você quer? Quero que você se afaste da beirada, Brum. Não. Me deixe em paz. Não está vendo que eu preciso pensar? Como... Como eu posso pensar quando todos estão gritando comigo? Tente se controlar e escute. A única voz que importa é a minha. Agora se afaste da beirada. Isso. Eles são espíritos. Você é de carne. Olara sempre me disse que se vejo alguém falando, eu devo ignorar os outros. Melhor assim. Agora me diz, o que te aborrece? As almas dos esquecidos. Amaldiçoadas pela mãe de todos. As vozes delas não me deixam em paz. Querem que eu faça coisas. Machuque pessoas. Se eu voltar para os Nora, elas podem me fazer machucar Olara. E eu me mato antes de deixar isso acontecer. Você tem que ouvir os espíritos, Brum. Eles estão falando comigo agora. Sempre comigo. Eles cuidam de mim. Me fazem companhia. Me ajudam. Exceto quando gritam. Como quando um caçador me derrubou. Esmague o crânio dele com a pedra, disseram. Foi o que eu fiz. Brum, você está vivo. Mãe de todos, seja louvada. Desculpa por te seguir, mas eu tinha que saber se ele estava bem. Ah, não. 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 Não, minha irmã. Não posso te proteger. Não preciso me proteger de você, Brum. Como pode ter certeza? As vozes que ele ouve clamam por sangue, até o seu. Ele não faria mal à própria irmã. Cuido dele desde os meus 6 anos. Eu não quero te machucar.
Mas os esquecidos, eles sussurram, eles enchem minha cabeça com gritos. Brum não tá pronto pra voltar pros Nora. Mas não acho que ele vai te ferir. Há um lugar onde eu posso ficar. Uma caverna na montanha da Mãe de Todos. Acho que você pode me visitar lá, enquanto eu tiver forças. Você terá, Brum. Vou te ajudar. Obrigada, Eloy. Vou cuidar dele agora. Que você siga na memória eterna da Mãe de Todos. E que os esquecidos te deixem em paz.